Fala galera, beleza? Bom, quero mostrar aqui para vocês a minha mais nova conquista baterística, meus pratos Vardemar ou Waldman. Bom, para quem não conhece, essa marca atualmente patrocina nada mais nada menos que o Krebs, mais conhecido como Cleverson Silva. Foi através dele, inclusive, que eu cheguei aos vídeos dos pratos que mais me agradaram. Bom, aí é uma espécie de unboxing, né? Aí tá um manual de instruções que diz sobre tudo sobre o uso e cuidados. Aí tá um pouco sobre, né, a estética do prato. Para quem não sabe, esses pratos são turcos, né? Fabricados na Turquia, aonde vocês sabem que é o berço de fabricação dos melhores pratos Liga B20. Bom, agora vamos para o que realmente importa, que é o sound check desses pratos, que eu fiquei simplesmente apaixonado, galera. Informações sobre onde comprei estão na legenda.